close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Aqui eu começo, eu entro dentro de casa. Aí vou dobrar as roupas, botar o varal pra dentro, pra não incomodar o pessoal ali no quintal. E aí vou organizar, porque a poeira é tamanha, muita poeira. Aí o meu bebê Gabriel tá aí comigo, o meu marido e o meu filho foram na rua resolver alguns problemas, ficou só nós dois. E tô fazendo esse básico mesmo. E aí, nada fora do comum, né? Dobrando as roupas de cama, guardando os brinquedos que o Gabriel espalha por todo canto, que também é uma coisa normal, básica. Varrer, tem que varrer o tempo todo, porque como não tem piso, não tem cimento queimado, é muita poeira por todos os lados, principalmente com esses dois buracos abertos, que tanto entra poeira da rua, quanto entra muito frio. De noite é muito frio. Aqui pelos lados de Fragoso, perto de Petrópolis, é frio, é gelado demais. Então entra muita friagem, muita poeira. Aí é o momento que o Gabriel quer um pouquinho de atenção, um colinho e as coisas aí pra fazer. Mas normal, né? Eu mostrei pra ele os brinquedos, pra ele pegar o que eu acabei de guardar. Não reparem muito no estilo, que é assim que eu fico mesmo, pra organizar a casa com roupas comuns. E aí tô varrendo desse jeito pra poder tirar o excesso de poeira, porque depois eu jogo água com um pouquinho de desinfetante para deixar um cheirinho gostoso e umedecer, não ficar subindo aquela poeira o tempo todo, porque o Gabriel pra cá, pra esses lados de Fragoso, tem ficado muito resfriado, não só por conta da poeira, mas por conta do tempo à noite, que é muito, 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 muito frio. Nesse momento tô indo ali pra porta para poder juntar a poeira, poder catar as coisas, e assim vai no decorrer do dia. Até o presente momento a gente tá morando em dois cômodos, que é a sala e a cozinha. Eu não mostrei pra vocês a cozinha porque a gente primeiro tá tentando organizar os lugares. Aí eu vou poder filmar direitinho pra vocês poderem ver como é que tá lá. Mas também não tem nada demais, a cozinha ainda não tem água encanada, não tem cano mesmo, só aquele lá que eu mostrei pra vocês, onde eu lavo roupa ali fora. Então ali eu lavo roupa, a gente pega água dali pra tomar banho, a gente pega água dali pra poder lavar louça, tudo é naquele momento ali. Esse é aquele momento mãe e filho, né, dando um pouquinho de atenção, tentando organizar as coisas, e assim vai. Ali, ó, continuo tentando tirar a poeira, porque a poeira é sempre em excesso, muita coisa, e é assim, né, fazer o quê? A tendência que a gente sempre pede é o quê? A Deus, só melhorar. Mas o nome de Jesus vai, tudo a gente começa de baixo para melhorar. E assim vai, espero muito que vocês gostem. Não esqueça de se inscrever aí no canal, deixar o seu like. Quem é novo por aqui é a mesma coisa, espero muito que gostem. Um super beijo em todos. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna... Tô dobrando as roupas. Tô com roupa no varal. Ali, ó, fez a coluna. Então o buraco ainda tá aberto. Ela secou agora, ó, recentemente, por causa desse ferro. Tem casa em cima. A porta tem que trocar, tá toda ruim. Ela nem tá fechando. Aqui é o outro lado, olha como é que fica o pé do ventilador. Fica todo russo, porque o chão é assim, de cimento. E lá fora não tem piso, não tem piso, não tem cimento, chão, ó. Então, poeira o dia todo. Eu lavo as roupas aqui ou em pé lá fora. Lá, ó, naquela bica lá, ó. E cansa, eu sento aqui um pouquinho, aí lavo as roupas e penduro ali no varal. Aqui também, ó, tem um buraco, porque também teve uma coluna. Aqui, ó,
foi aberto aqui. Não sei nem se vai dar para vocês poderem ver por conta de entrar só claridade. Aqui é porque a gente está morando na sala, então a gente deixa as nossas roupas do dia a dia ali, os brinquedos ali. A gente está exatamente nesse espaço aqui, ó. Ó, vocês terem mais ou menos noção. Vou tirar um pouco. A gente bota aquele tapete. O Gabriel não deixa ele ficar limpo nem um pouquinho. E é assim que a gente tá vivendo. Aí a gente vem. A parede do banheiro ainda não tá fechada. E aqui a gente bota o pano. Ó. Ainda tá no barro. Ali vai ficar o vaso. Lá vai ficar o box. E aqui a pia. E ali vai ser a porta pra entrar, e ali a porta da cozinha, que não tem pia, não tem as coisas ainda.